aqui é a geladeira de antigamente. Geladeira. Geladeira antigamente, aqui na casa do meu sogro. Tá vendo geladeira? Essa daqui é a geladeira, tem duas. Tem aqui, ó. Fogão a lenha. Aí também tem. Isso é a casa do sítio, mas também tem geladeira normal. De hoje em dia, né? Ali é a história passada, não sei, tem passando, mas aqui ainda mantém essa tradição aqui.